Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje vai ser sobre o quê? Lavando a geladeira. Vou lavar essa geladeira. Essa parte de cima aqui, gente, olha, eu não sei. Ela tá limpinha, tudo, eu acho que eu não vou mexer. Mas daqui pra baixo... Oi, Pedro. Eu quero lavar... Tá ali, ó. Tá lá. Eu quero lavar tudo, sabe? As grades, enfim, tudo que der. Então, se você já gosta desse tipo de vídeo... Tá ali, Pedro, olha. Atrás da panela elétrica ali, amor. Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, não se esqueça de deixar seu like, que é muito importante para ajudar na divulgação do canal. Você que é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever. Se inscreve, gente, não custa nada. Às vezes vocês assistem os vídeos, mas ainda não são inscritos no canal. Então, galerinha, assistam o vídeo. Antes de assistir o vídeo, vai lá, dá o seu joinha. Não custa nada pra você dar o seu joinha e pra mim faz toda a diferença, tá bom? Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, seja muito bem-vindo. Mais um dia de rotina por aqui, mais um dia de dona de casa, de mãe, de esposa. Quem gosta desse tipo de vídeo, bora lá. E antes de começar, eu vou prender o cabelo, porque assim, eu não consigo fazer nada com o cabelo solto. Eu até tento, eu admiro, eu assisto muitos vídeos de rotina, onde as mulheres tá lá fazendo as coisinhas do dia a dia e tá com o cabelo solto. Gente, eu não consigo, não sei se é porque meu cabelo tá muito comprido, mas atrapalha. Joga pra lá, joga pra cá e não tem jeito, né? E daí eu vou prender, fazer um rabinho de cavalo aqui agora pra começar. Isso se eu não fizer um coque. Bora lá. E aí já começo como por aqui, com os ajudantes, né? Eu já tinha tirado algumas coisas daí e os meninos em cima não teve jeito, eles querem ajudar, né? E daí falei pra eles, eu vou entregando as coisinhas aqui e eles vão levando pra lá. As pouquinhas coisas que sobraram aí, que eles podem pegar, né? Não tem perigo. Então deixa, porque a hora que eu começar a tacar água, daí eu não vou deixar ninguém aqui, porque daí é perigoso, né? Então chega de enrolação e bora pro vídeo. E eu tentei colocar o celular aí pra ficar uma imagem melhor pra vocês, né? Coloquei em vários ângulos aí, mas não teve jeito. O claro da janela ficou pegando aí, né? De frente pra pia. E foi o que eu consegui, gente. Foi assim que eu consegui arrumar o celular aí. Foi a melhor maneira. Então, eu espero que vocês estejam conseguindo ver alguma coisa do outro lado.
aí só a cabecinha do Pedro aparecendo aí no cantinho aí do corredor, né? Doido pra passar pra cá, mas eu falei que não. E ainda bem que eles entendem que não é pra vir e não é pra vir e pronto, né? Porque eu deixo eles ajudarem, mas tem momentos que não pode, né? Igual agora eu tô tacando água, então é muito perigoso, muito perigoso. E agora, geladeirinha limpa, né? Só falta retornar as coisas lá dentro. Vou deixar ela ligada um pouco, daqui a pouco eu guardo as coisas. E vou aproveitar que eu já estou com a mão na massa, né? E já vou dar uma limpada neste fogão aqui também. Porque o bichinho tá bem sujo, precisando de socorro. Agora eu estou tirando as grades, vou tirar as trempes e o papel alumínio, porque eu gosto de limpar e colocar o papel alumínio, porque ajuda a proteger um pouco o fogão, né, da gordura, de toda a sujeira, enfim. Protege um pouco mais e por isso eu gosto de colocar. Então já tá na hora também de trocar esse papel alumínio, limpar e pôr outro.
E vocês piscaram os olhos e já é outro dia por aqui. O que o marido tá fazendo aí? Tá levando uns tocos, uns pedaços de madeira pra gente montar a fogueira da nossa festa junina, da festa julina, na verdade, que já entramos em julho, né? E logo mais nós vamos ter a nossa festa aí, entre amigos e familiares, e vocês vão acompanhar tudinho aí, tá bom? Então, agora nós vamos fazer a fogueira, a maior. A gente faz uma maior mais longe, né, do ambiente da festa. E uma menor que é ali mais próximo do local onde faz a festa. E é isso aí. Então, bora lá que eu vou dar uma ajudinha aqui pra ele também. E mal comecei a ajudar, já fiz caca aí, olha. Tropecei e aí bati o joelho, um tijolo saiu rasgando a minha perna aí. Mas faz parte, né? Não dá pra fazer omelete sem quebrar os ovos. Eu sou meio estabanada e se eu não me machucasse, né? Não seria eu, né? Fazer o quê? E, gente, fogueira finalizada com sucesso, a maior. Porque agora nós vamos fazer uma menorzinha. Se eu não mostrar, daí vocês veem ela no dia da festa. Mas ficou assim, ó, né? Ela ficou bem alta. E agora, o que nós vamos fazer? Nós não, né? O Eduardo, ele ainda vai amarrar, sabe? Com uns arames, arame liso, vai amarrar pra ficar bem presinha, né? Aí pra ir queimando de boa, de cima pra baixo. Mas é isso aí. Aí já deixamos pronta, porque tem outras coisas pra fazer durante a semana, né? E acho que a próxima vez que vocês verem ela agora, vocês vão verem ela acesa. E agora, passando pra finalizar o vídeo com vocês. Já é de noitezinha, já fizemos muita coisa por aqui. E tem muita coisa pra fazer durante a semana. Mas é isso aí, comecei lá com o vídeo de limpeza, depois terminei, finalizei ali ajudando o Eduardo a montar a fogueira. Mas é isso aí, é assim mesmo, né, gente? Então, se você gostou do vídeo, meu muito obrigada por estar, por ter me acompanhado até aqui, tá? Tô aqui com essa cara de acabada, já tomei banho, mas tô com a cara de cansada ainda, viu, gente? Mas é isso aí, é normal, né? Então, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, compartilhar, ativar o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo que eu encaminhar pro YouTube, tá bom? E deixa muito like, que é muito importante para ajudar na divulgação do canal. Então, até o próximo vídeo, gente.
Um beijo, tchau!